Pois é, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero que você tenha gostado, espero que você coloque aí nos seus treinos. Essa rotina de exercício é muito boa para quem está começando. Se você conseguir fazer todo dia, pode fazer todo dia. 15 segundos de descanso entre os exercícios. Depois que termina o treino completo, você descansa de 30 segundos a 1 minuto e faz tudo de novo, o circuito completo de novo, se você conseguir. E aí você vai evoluindo até chegar em 3 repetições do treino inteiro. E aí sim, você pode procurar outro treino mais completo de peito, entendeu?
Mas se você é iniciante, está querendo um guia, alguém que te ensine como se alimentar, como treinar, como fazer os exercícios de forma certa, tudo explicadinho passo a passo, vou deixar o link aqui na descrição do meu e-book Calistênico Iniciante. Então, se interessar, clicou, se inscreve no canal, curte o vídeo e te vejo no próximo vídeo.